Mamãe, é pra você se curar, você tem que pegar a poção lá no lago. Ju! Oi. Consegui uma cura. Não, gente, isso é a cura. Quê? Como assim? Quem que te disse isso? De onde você tirou isso? Eu não sei, eu só sei que isso é a cura. O que aconteceu? Você tá grávida! Como que você ficou grávida da noite pro dia? I'm singing in the rain, just singing in the rain. Juliana, tá vindo alguma coisa? Isso não é um humano. Gente, lembrei de tudo. Uma pessoa me entregou um papel e falou que a poção tava aqui no lago. Como assim? Quem era essa pessoa? Eu tenho uma coisa pra contar pra vocês. Conta? Era meu filho. E aí, gente, vocês acham que ele é meu filho ou foi apenas um anjo enviado por Deus? Deixa aqui nos comentários.